Eu já ouvi 8.432 vezes esta pessoa falando o quê? Mãe! Pega a folhinha! Gira, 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 gira! São 7 horas da manhã, nem isso. E eu já ouvi 8.432 vezes esta pessoa falando o quê? E o pior é que ela sabe que eu tô falando isso e ela sabe que ela tá fazendo isso e ela não para e ela fica de propósito. Eu nem abri o olho, mamãe, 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 mamãe. Bom dia, pessoal. Quer dar bom dia pro pessoal? Isso. E você, Ramon, quer dar bom dia pro pessoal? Ramon, tô fazendo exercício. Dá bom dia pro pessoal aqui, ó. Bom dia, galera. Bom café. Então é assim que começa o dia nessa casa. Eu e a Antonella estamos tomando café da manhã. O Ramon não toma mais café da manhã, tá fazendo exercício. Péssimo. Falem pra ele nos comentários pra ver se ele se liga. É jejum. Se chama jejum de besta. Se você gostar desse vídeo, não se esqueça de dar joinha. Se inscrever aqui no canal se ainda não for inscrito. Seja muito bem-vindo por aqui. Vambora que hoje o dia está cheio. Hora da maquiagem. Oi, gente, a maquiagem de foto é sempre mais pesada. Então eu tô usando uma base bem pesada, que eu normalmente não uso no dia a dia. Eu uso BB Cream no dia a dia. Mas hoje eu tô usando essa aqui, que é a Studio Fix da MAC. Que ela é bem pesadona. E vamos lá. Oi! Olha aí. Estamos aqui já no primeiro look, quer dizer, quase no primeiro look e passando o segundo. A Ingrid já tá chegando, então eu tô correndo. Ok, chegou! Ingrid chegou! Estamos prontos? Estamos quase prontos. Estamos assim, ó, de meia, não estamos de sapato ainda, mas estamos quase, olha lá. E a pessoa que tá mais feliz fazendo foto hoje? Nem começou, já tá muito feliz. Ai, gente, ela tá curtindo pra caramba. Ó a produção aqui, ó. A gente limpou a parede, o Ramon tá secando. Temos uma secadora manual. Ficou rápido mesmo? Aí eu fiz um pão de queijo aqui pra Ingrid, mas ela não quer nada. Ela não quer chá, nem café, nem suco. Mas olha quem quis. É. Nem pediu, já pegou. Essa aqui. Tá quente, deixa aí. Esfriar, deixa aqui, aqui. Não. Depois que põe na boca, não pode pôr nas coisas, filha. Pronto. Vamos fazer brincadeira de folhinha? Eu e o papai, a gente faz a cena. Senta ali que a gente vai fazer chuva de folhinha que vai ficar lindo, meu povo. Pega a folhinha! É. Vamos jogar junto, que tem pouco. Olha isso. No que mais? Ah. Vai, fica de pé então, a gente joga a folhinha de pé, não tem problema. Isso. Você quer jogar, Antonella? Isso, vocês jogam, Antonella. Todo mundo junto, tá bom? Quando eu falar já. Um, dois, três e já! Vamos fazer chuva de folhinha na Ingrid agora. Joga na Ingrid. Na Ingrid. Um, dois, três e joga na Ingrid! Ai, que linda! Abraçando a mamãe, abraçando a mamãe. Um abracinho, olha lá pra ti. Cadê o sorriso? Mamãe faz a coquinha na Antonella. Ai, que sorriso. Agora é o trem, olha. É o trem agora que vai partir. Segura, peão. Um, dois, três e olha o trem. Cadê? Mostra pra ele. Cadê? Ah! Dá um sorrisão pra tia. Pra fazer uma foto com o papai. Quer levantar mais? Ah. Olha aqui. Fica fortinha, fica fortinha. Ah.
panela? Olha aí, parte dos bastidores. A gente vai fazer fotos lá do outro lado da ponte. Roda, roda, roda. Roda, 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 roda. Roda, roda, pé, pé, pé. Roda, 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 caranguejo, peixe, é. Tchau, galera, a gente se divertiu. Foi muito legal. E a Ingrid se divertiu? Muito. Obrigada, Ingrid. Gente, segue a Ingrid lá no Insta. E vocês vão ver muito em breve todas as fotinhos. Ensaio família! Vamos renovar a foto do YouTube, vamos renovar a foto do Instagram, vamos renovar, é tudo, minha gente. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de... dar joinha. Se inscrever aqui no canal, se ainda não for inscrito, seja muito bem-vindo por aqui. Como é que fala, Antonella? Fala mal.